गम गणपत नम ओ सुमुखस्कदंत कपिलो गज कर्णक अंबोदर विकटो विघ्नराजो विनायक धूम्रकेतुर्गनाध्यक्षो भालचंद्रो गजानन वक्रतुंद शूर्पकर्णो हेरंब स्कंदपूर्वज अष्टावष्टौ च नामामि यः पठेत् Sranoyadapi, Vidyaram, Pivivahitcha, Praveshi, Nirgamitata, praveshe Sarvakari, Eshu, Vignasta, Sianajayate, Om. Namastê? Estamos aqui na nossa sessão 2 de 32 do nosso curso do Relógio do Karma. Vamos comentar um pouco sobre esse livro, que não está dando para ver muito bem, porque eu... <laughs> o zoom está tosco. The Divine Forces of Lunar Nakshatras. E a gente vai ah, falar do capítulo 16 agora, que é da página 162 até a página ah, 177 desse livro. Um, esse. Capítulo ele é dividido em algo em torno de umas cinco partes. A gente aqui no YouTube vai ler a primeira, ah, os Netos ah, dos Céus. Ah, além dessas, a gente aqui no curso vai ler é, o a parte dos Senhores do Esplendor, os Fantásticos, os Maravilhosos. Ah, Workers aqui, a gente vai discutir como que a gente vai traduzir isso e os segredos uh, da, da do, do mel do néctar sagrado e uh, Ratita Mal, os senhores da, dos veículos, ok? Então tem esses cinco pedaços que a gente vai ler agora no curso é, de, antes dele chegar na descrição do do nascido, né? do nativo. Aqui no YouTube, como Seva, como oferecimento desse curso, a gente vai ler o primeiro pedaço. É claro que eu vou estar tá lendo e traduzindo de uma forma ampla, mas um, a perspectiva é um, de estar tá, é, de uma forma. Um, como que eu vou dizer isso? que seja pertinente para a gente, ok? Vamos lá. Então, os netos dos céus. Uh, e nós, os achuínes, uh, os, os nasatis, com os outros uh, 33 forças celestiais, nós possamos partilhar do soma. Nós possamos partilhar do néctar, que nossa vida possa ser prolongada, que nossos pecados, que as nossas falhas possam ser varridas, que os nossos ah, inimigos eles possam estar é, do lado de fora da cerca ah, e que a gente possa estar tá com a presença dos achuines constantemente. Então Aí, primeiro, primeiro, digamos assim, problema. Do ponto de vista do, do que está escrito nos Vedas, os Ashwinis, eles são filhos de Martanda com ah, Saranyu, que depois vai virar Sol e Sanya. Então, tudo que a gente lê de Wikipedia, etc., e tal, a gente vai ver com o nome de Sol. Okay? Mas Martanda significa aquele que é nascido de uma, de uma bola de energia. Okay? Então, esse Martanda ele pode significar o processo de criação do Sol antes do Sol ser o que a gente chama de Sol. Okay? E uh, Saranyu depois vai ser traduzido como Sanya. E sanya, a gente pode traduzir como o nível conceitual. Okay? Então, no processo védico de criação dos achuínes, eles são criados a partir deste, desta energia cósmica, e é do processo que ele vai ser chamado de ejaculação dessa energia cósmica ou desse raio solar, que a gente pode traduzir isso, que essa sarânio vai botar o, a respiração ou prana, que vai ser a versão védica dos achoíns. Atenção, gente, esse tipo de informação, eu acho que vocês só vão encontrar dentro desse livro de uma forma legível, Ok? De uma forma não legível, vocês podem ir lá no... Como é que é o nome disso? Traiteia, Brahma o capítulo tal e etc., não entender chongas. Ok? Tá. Então, antes de isso virá Surya ou Vivaswata, que é o nome de uma das formas de expressão do sol. E antes de Saranyu virá samya nus Puranas. Nos Vedas, existe essa descrição mais energética e não tão, digamos, pragmática. aonde existe uma relação importante de afastamento e nos Vedas não é muito claro por que que se afasta e assume essa, essa versão de poder, de força, de velocidade que a gente vai traduzir com a palavra cavalo. Ok? Então, pode ser que isso significa, de um ponto de vista cósmico, que no processo de criação do universo existe uma etapa de expansão do Sol, onde ele ainda não estava estável, etc., falando numa linguagem mais astrofísica, onde este momento do tempo expressa um processo de pré-criação do universo, no sentido dele já estar tá estável. Ok? E esse lugar é um lugar onde a gente tem a manifestação da energia, da força vital por, por um lado luz e por outro lado pulso. Pulso é uma palavra bem importante dentro do contexto do Ashwini, que a noção de respiração a gente pode traduzir ela como prana e apana. Dentro desse contexto, os Ashwini pode ser prana e apana. Um é para dentro, o outro é para fora. E não exatamente os dois são ao mesmo tempo, okay? como a gente já havia comentado antes no primeiro na primeira rodada. Depois, quando isso virá para além do conceito védico, dos hinos védicos do Rig Veda, isso chegar nos Puranas, isso vai ser transposto para a história de Surya e Samnya, que já vão ser pais de Yama e Yami. Okay? Vai ter o Shani lá em algum canto, deixa ele quieto por enquanto. <laughs> ah, mas o conceito purânico de Surya, ele vai vir a partir de um lugar védico, e esse lugar védico é muito mais metafísico e muito menos moral. Os Vedas eles não estão para nos ensinar a moral. Quem está para nos ensinar a moral são os puranos. Os Vedas eles estão para falar para a gente sobre astrofísica, sobre o processo de criação do Nigé, do universo, coisas viajandonas. donas assim, e não tipo como que a gente se comporta na sociedade, ok? Quando isso for traduzido de Martanda, Chaya Martanda Sambutam tam namami quando isso sair desse lugar, dessa energia criativa, para há um outro contexto que ele vai virar Vivaswata, E depois ele vai virar Surya. Okay? Pelo menos lá na série do Shani, etc. Essa Saranyu vai virar Sanya e Chaya. E aí a Chaya vai ter a ver com o mas que é o Sator. Ali vai haver uma outra história, que é que o Surya corre atrás da Sâmnia enquanto cavala, né, enquanto ega, e do processo de digamos assim, ato amoroso dos dois, do processo de novo, de respiração, nasce tanto Nasatyas quanto Dasras. Então, Nasatyas é um dos dois que é aquele que é cortês, que é solícito, que nos é um enfermeiro e dasras é aquele que é maravilhoso, aquele que é ah, um, digno de atos incríveis. Ok? Eu não sei se vocês sabem, mas na Kula e Saradeva são uma manifestação de Ashwines. Eles são filhos de Ashwines. O, o Deva está aqui, a... que não foi a... como é que é o nome da outra? Já esqueci agora. Mas, teoricamente, lá o, ah, o Pandu, ele teve duas esposas, uma que depois desencarnou, que foi a mãe do ah, Nakuli Sarradeva, e ela orou para os Achuínes para nascer na Kuli Sarradeva. Então, eles não são exatamente a mesma coisa. Cada um tem, digamos, uma parte do poder. Ok? Então, há a, a, a noção de pulsação, a noção de para dentro e para fora. A noção de A e B, a noção de função 1 e função 2, são bem importantes tanto da versão védica quanto da versão purânica, aonde existe uma tensão antes daquilo ser alcançado. A tensão é: houve um problema, houve uma ruptura, houve uma tensão e depois dessa ruptura, dessa tensão precisou ser invocado um processo de cura. Okay? Esse processo de cura tem duas etapas. A primeira é você buscar a cura e a segunda é você realizar a cura. Então, os achuines expressam um estado de cura, aonde primeiro você tem que se abrir para receber a cura e depois você tem que se render à cura. Não é do tipo assim, ah, eu vou lá e recebo uma cirurgia espiritual. Não. Primeiro, genuinamente, tem que haver dentro de você o desejo da cura, que é uma parte da cura, e outro, depois, durante a cura, você tem que ter fé, você tem que ter confiança, você tem que ter entrega ao processo de cura per se. Ok? Então, essa característica é a característica mais védica dos achuínes, junto da noção de nascer do dia. Dentro dos Vedas, a manifestação dos achuínos está muito associada ao nascer do sol e ao pôr do sol. Mais ao, pôr, ao nascer do sol do que ao pôr do sol. Diretamente, indiretamente ao pôr do sol. Então, os achuínos são o lugar onde a esperança, a fé, a confiança de que você vai ficar vivo hoje, de que o sol nasceu e você, digamos assim, não teve um problema durante a noite esse momento do, da quebra da escuridão, que é antes do nascer do sol, que é onde você tem o, o processo do alvorecer, e não exatamente do nascer do sol. Esse processo de alvorecer, ele é o processo onde os achuínes são os, os, os charreteiros do alvorecer. Ok? Eles servem a existência trazendo esperança. Eles servem a existência trazendo segurança. Eles servem a existência trazendo confiança. Tudo isso é representado por ursas. Eu estou checando aqui se é ursas ou uchas, mas é esse sentimento de que a gente não não sucumbiu a os medos da escuridão que a gente não sucumbiu ao processo da noite, a gente foi capaz de ir além desta ah, deste processo do nascer e do morrer do dia, nós fomos além disso. Dentro do processo védico também aparece o, o processo de ah, nutrição, de cura e etc mas aqui para esse nosso primeiro dos nossos, das nossas rodadas essa noção de antes de ver antes de haver o nascimento do sol existe o fim da escuridão e os axuines eles têm esse papel de trazer a, a é, assim hoje em dia a gente não mora não vive ontem especificamente eu dormi né, sob a lua cheia, mas a gente já não sabe mais o que, que é a dificuldade de sobreviver à noite. Sobreviver à noite, gente, se você não tem luz elétrica, se você não tem concreto, etc, é um desafio. Não é do tipo assim, ah, vou dormir ali, daqui a pouco acorda. Não, espera aí, vou encarar a noite, ok? Então esse lugar do tipo, ufa, passei, <laughs> sobrevivi, é a energia do achoi. Ok, Vitória. Vai vir o sol daqui a pouquinho. Já a luz está a começando a voltar a este reino. Ok? o pessoal que está assistindo no YouTube, isso daqui é um oferecimento do Nakshatras 2023. Quem tiver interesse de participar da gente, né, inteirinho, <laughs> depois dá uma olhada aí na descrição dos vídeos. Foi. Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nós vemos já. Namastê! Om Sharanam ॐ गं गणपतये नमः ॐ गं गणपतये नमः